Terminou o terceiro ano e não sabe o que fazer ou qual área seguir? Eu sou a Júlia, trabalho na comunicação da Faculdade Cesur Guimarau e estou aqui para te ajudar a sair dessa indecisão. Uma das fases mais importantes da sua vida é a escolha da sua profissão. E para isso, você deve escolher uma instituição inovadora que caminha com você e que te aproxima das melhores oportunidades do mercado de trabalho. Pensando nisso, oferecemos 6 cursos nas áreas que mais crescem, têm maior demanda e empregabilidade na nossa região. São eles: Administração, Agronomia, Ciências Contábeis, Engenharia Civil, Engenharia Mecânica e Engenharia de Produção. E que tal se vir conversar com o nosso diretor, saber mais sobre o futuro dessas profissões e ficar mais perto de fazer a escolha certa? Agende uma visita guiada e conheça também nossos laboratórios, nossa metodologia de trabalho, o perfil dos nossos professores que são mestres e doutores e trabalham nas melhores empresas da nossa região. E vão fazer de você um profissional de sucesso. Não perca mais um ano da sua vida, é o seu futuro que está em jogo. Entre em contato agora mesmo com o nosso time. Faculdade Cesur Guimarau, aqui o conhecimento não para.